Oi, minhas amigas, tudo bem com você? Comigo também. Hoje eu resolvi fazer uma coisa diferente. Nunca pintei nada na minha vida, mas resolvi pintar. Olha aqui, passei esse fundo branco e agora estou passando essa tinta. Aqui foi o tom que eu escolhi, que eu vi uns vasinhos em Santo André. Gente, com esse tom aqui, mas tão lindo, tão fofos. É vasinhos pequenininhos, tá vendo? E eu resolvi dar uma mudada aqui, resolvi dar umas pintadas no meu. Eu vi também esse aqui em Santo André, esse eu trouxe, olha. Não sei se eu consigo fazer uma rosa, uma flor assim. Mas o fundo inteiro, isso eu tô conseguindo, tá? E depois eu quero mostrar o término pra vocês, como vai ficar. Tá? Olha aqui. Tô me pintando um pouquinho também, mas depois eu uso gasolina para limpar a mão ou alguma coisa aí meu marido arruma aí para mim limpar a mão. Tá? Amiga, desde já vai me desculpando, que às vezes eu falo muito. Às vezes eu me empolgo um pouco. Se acontecer de eu me empolgar um pouco e às vezes não agradar a minha amiga aí, já vai me desculpando, tá? Porque às vezes a gente fala, às vezes demais. Eu gosto de conversar. Pessoa que gosta de conversar, às vezes acaba falando demais. Agora, aquela pessoa quietinha, quietinha, é muito bom, porque ela não se mete em encrenca, a pessoa quietinha. A pessoa quietinha, ela não se mete em encrenca, ela não fala nada, ela fica sempre na dela. Quietinha. Então, pessoa assim tem um lado bom que não se mete em encrenca, né? Olha aqui, tô pintando aqui dentro também, olha. Tá vendo? Amigas, que calor tá fazendo esse ano, né? Nossa, mas tá um calor esse ano assim, tão diferente, né? Os dias parece que estão correndo muito rápido. Eu acho que os dias estão correndo rápido. Rápido demais esse ano. Nossa, a gente nunca sabe, né? O ser humano mexeu muito na natureza, nas aves, no que se fala. Andou arrancando muita árvore do planeta, da Amazônia, né? E isso está agora alterando. Possa ser que seja isso. Mas seja como for, os dias estão indo muito depressa. Muito, às vezes, muito entes queridos da gente estão partindo, né? Daqui a pouco vai ser nós que vamos estar partindo. E a vida é assim mesmo, cheias assim de acontecimentos, né? Eu confesso que eu nunca perdi um filho. Graças a Deus, obrigado. Tenho quatro. Perder filho não, mas eu perdi minha mãe, meu irmão. E a gente sente muito a perda, né? Quando chega essas épocas natalinas assim, dá uma saudade, né? Principalmente nessa época natalina, dá uma saudade na gente, do ente querido que se foi. Mas faz parte da vida, né? A vida é assim mesmo. É cheia de acontecimentos repentinos. O Natal já chegou, já tá aí. Depois já entra Ano Novo. E o meu aniversário, 4 de janeiro. Faço 61 já. Só chegar até lá, né, amigas? Porque cada dia é um que vai, é outro que vai, assim, de repente, né? A gente nunca sabe a nossa hora, né? Só Deus lá de cima que sabe a nossa hora, né? Deixa eu terminar aqui, já já eu volto, amiga. Amigas, dá uma olhada. Tá? Terminei o meu vaso. Amei o resultado. Vamos ver ele com plantinha, como é que vai ficar, né? Ele tá meio úmido ainda. Olha, fiz aqui na bordinha, tá? Ai, ele não pode ficar colando aqui, não. Isso aí. E esse aqui. Ó, esse aqui, acabei de pintar ele, tá?
Amém, meu vasinho, tá bom? Por hoje é só. Quero mandar um beijo aqui para Leal das Flores, Cirlei Lima, Portal da Lu, Porta da Lu, Tamara Farias, Cássia Ternura, Fernanda Garcia Portuguesa. Por enquanto é só esse. E para minha amiga Carmelita, das minhas plantinhas, tá bom? E um beijo para todas vocês, viu? Leal das Flores, Cirlei Lima, Porta da Lu, Tamara Farias, Cássia Ternura, Fernanda Garcia, a portuguesinha. E um para vocês todas. Meu beijo, tá? E amigas, foi uma terapia. Amei, passei uma tarde aqui, muito maravilhosa, pintando meus vasinhos. E de hoje em diante eu vou dar um retoquinho lá, tal, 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 nos meus vasinhos. Eu quero ver se eu aprendo a fazer assim, florzinha assim nele, tá? Amei, meu vasinho. O próximo vai ser esse aqui, ó. Vou fazer aqui uma pinturinha neles também. Beijo pra todo mundo, tá? Quem gostou, deixa aí seu like. E inscreva no canal, tá? E toca o sininho, tá? Um beijo para todo mundo. Boa tarde.